chega por hoje. Vamos falar nesse vídeo sobre um ritual noturno para você desconectar do trabalho e conseguir aí ter uma bela noite de sono. Olá, se você é novo por aqui, meu nome é Ian Borges, eu sou estrategista de estilo de vida, empreendedor e nômade digital. E meu objetivo aqui é te ajudar a ter uma vida exponencial. Quantas vezes você foi dormir com 1 milhão de coisas na cabeça que você não conseguiu desconectar do trabalho? E um dos maiores vilões aí é esse aparelhinho aqui que nos permite ficar 100% do tempo conectado ao nosso chefe, à nossa equipe, grupos do WhatsApp e uma série de coisas que você fica o tempo todo ligado no trabalho. E é pior ainda quando você trabalha de casa, porque determinar os limites até quando você para de trabalhar é muito difícil, tem um risco muito grande. E ainda mais se você ama o que você faz, você não tem aquela sensação de que está trabalhando, aí você pode virar a noite e não conseguir nunca determinar muito bem esse ritual de passagem para ter uma noite de sono mais tranquila. Porque eu falo aqui no canal muito sobre a importância dos rituais matinais. Mas não adianta nada você iniciar o dia muito bem, com nível energético legal, com uma série de atividades aí que vão te auxiliar ao longo do dia para você realmente conquistar tudo aquilo que você precisa e ter uma qualidade de vida. Mas o ritual da noite é tão importante quanto. Então você precisa aprender a desconectar do trabalho, a desligar todas aquelas responsabilidades para você ter uma passagem tranquila para uma belíssima noite de sono. E é impressionante, chegamos em casa, continuamos no celular. Sentamos na mesa para jantar, continuamos no celular. E lá no Reino Unido até rolou uma pesquisa que mostrou que 62% das mulheres e 48% dos homens interrompem a noite ali de sexo para mexer no celular. Você tá falando sério? Então olha a loucura que a gente chegou. E por que isso é tão importante? Segundo o livro do trabalho focado, né, o Deep Work, nosso cérebro precisa de descanso para a gente conseguir manter os níveis de produtividade e foco altos. E quando trabalhamos horas demais sem descanso, apesar da ilusão de que a gente está produzindo pra caramba, na verdade a gente está ocupado e não necessariamente produtivo. Por sinal, esse é até um outro vídeo aí que eu falo bastante da diferença dos dois. Dá uma olhadinha depois desse clicando aqui no informação ou na descrição. E além disso, você precisa de uma vida mais equilibrada, né, tendo tempo de qualidade para todo o resto que importa, diferente do trabalho, como a sua família, seu companheiro, sua companheira, seus hobbies, atividades aí para sua saúde, exercícios, enfim, uma série de coisas que se você só ficar conectado no trabalho, você vai deixar de lado. E eu mesmo me pego várias vezes fazendo isso, porque como eu gosto tanto do meu trabalho, eu me pego trabalhando aí até altas horas, eu tento no máximo começar a desconectar ali por volta das 6, 7, mas às vezes eu vou até as 9, 10 e aí perco a oportunidade de ter um tempo de qualidade com a Thaís, de assistir um filme legal, de sair para jantar fora. Em algumas viagens que a gente faz, a gente trabalha tanto numa pegada muito pesada porque não tem distrações e interrupções, que aqui quando a gente está no Rio, no Brasil, tem muitos amigos, famílias, então a vida social fica ainda mais agitada. Então a gente tem esse risco aí de acabar se deixando levar pelo trabalho e deixar de aproveitar um monte de coisa importante aí em paralelo. Então criar um ritual noturno de desligamento tem sido fundamental para manter um nível de qualidade legal na minha vida e também manter o meu nível de energia lá no alto para eu iniciar o dia seguinte com bastante disposição para mais um dia de jornada. Então vamos agora às técnicas que eu utilizo aqui, espero que você consiga implementar aí nas suas tardes e noites. Primeiro ponto, você deve assumir o compromisso de que a partir de determinada hora você não permitirá nenhuma intrusão do trabalho na sua vida. E essa hora vai depender do seu estilo de vida. Pode ser às 6, às 7, às 8, tente não muito mais do que isso, porque assim você vai conseguir ter uma qualidade de vida maior nesse período da noite. E aí, a partir desse horário, nada de e-mail, nada de grupo do WhatsApp, do trabalho, nada de levar apresentação para finalizar em casa para o dia seguinte. É desconexão total do trabalho. Segundo ponto, você deve garantir que todas as tarefas, objetivos ou projetos incompletos tenham um plano de conclusão com data para ser retomado, ou seja, no dia seguinte, na semana seguinte, o que for, essas tarefas não devem ficar simplesmente abertas no seu drive aqui, no seu software, que é o cérebro. Você precisa determinar nos últimos 15, 30 minutos do dia como que você vai redistribuir essas tarefas incompletas ao longo dos próximos dias.
Terceiro ponto, assim que você concluir a sua jornada, você deve dizer uma frase de desligamento. O autor disse que fala algo como: desligamento concluído. Parece meio bizarro falar uma frase dessa, meio robotizado, mecânico, mas é uma forma super poderosa de você dar um sinal de que é seguro agora para o seu cérebro parar de pensar no trabalho. Quarto ponto, evite ao máximo o celular. Se quiser ser ainda mais radical, deixe o celular numa gaveta ou longe de você e assim você terá muito mais chance de ficar presente fazendo o que você está fazendo. Quinto ponto, compre um despertador de pilha. Deixe o celular carregando na sala ou simplesmente afastado de você para evitar aquela olhadela antes de dormir ou logo que você acorda. Sexto ponto, fique atento à sua alimentação. Então tente à noite evitar comidas pesadas, faça lanches, coma salada, sopa, coisas mais leves, né? Folhinhas aqui, alface, toda essa parte, ó. Isso aqui vai ajudar a você não ter pesadelos, aquela coisa do sono muito pesado. E além disso, evite muito álcool. Né? Tente pegar leve, idealmente não beber, porque assim você vai ter uma qualidade maior aí do seu sono. Sétimo ponto, foque em atividades mais relaxantes antes de dormir, como por exemplo, a leitura, a meditação, exercício de respiração e um belo banho quente. Mas Ian, eu rendo muito melhor à noite no trabalho, como devo fazer? Cara, se você é um vampiro, né, e costuma trabalhar mais no período noturno porque não tem muita distração, muita interrupção, está de boa, mas fique atento para você não dormir menos do que necessário. Você precisa manter aí entre 7 a 8 horas minimamente para manter um nível de disposição e energia legal. Então, se você costuma trabalhar até 2 horas da manhã, 3 horas da manhã, porque você é um criativo, você é escritor, ou você trabalha com edição de vídeo, enfim, tem uma série de profissões aí e áreas onde as pessoas preferem trabalhar à noite, você só tem que adaptar a sua manhã para não ficar aí dormindo 3, 4 horas apenas por dia. Mas Ian, eu trabalho com outros países, com um monte de fuso horário diferente aí, uma loucura, galera da Austrália e tal, como é que eu faço? Mesma coisa, você vai adaptar a sua rotina, então tudo que eu falei aqui você tem que entender quais são os momentos de lazer, de tranquilidade, de tempo de qualidade para evitar trabalhar 18 horas em um dia. Então fique atento a esses momentos, porque de repente vai ser no início da tarde, vai ser no final da manhã, um momento onde você tem que tirar mais para você. Mas eu não tenho tempo para nada à noite, meus filhos ficam me atormentando que nem uns gremlins em cima de mim, como eu faço? Então, talvez tenha um período da sua vida que realmente você vai acordar muito tarde com o choro do bebê, ou seus filhos vão demandar uma atenção ainda maior, mas de repente eles vão dormir ali por volta das 8, de 9 horas, e aí você vai ter um tempo mais de descanso para ter a sua leitura, para ter os seus rituais aí de reconexão com você mesmo. Vai depender de cada momento de vida, não tem regra aqui, mas o objetivo é sempre você buscar a consciência para desconectar do trabalho, seja para passar o tempo aí com seus pestinhos, seja para passar tempo com você mesmo. Mas eu não deu tempo para finalizar aquela apresentação urgente, super importante que eu tenho que fazer no dia seguinte. Beleza, então você vai lá e de forma excepcional, com bastante clareza, você vai trabalhar nesse projeto à noite aí, se tiver que vir à noite, você vai virar, mas que isso não se torne um hábito. Então é isso, espero que esse vídeo aí tenha te ajudado a estabelecer um ritual noturno de desligamento do trabalho bem melhor para que você consiga ter uma noite de mais qualidade, um bom sono, que nesse baixinho tá tendo aqui, ó, que acabou de roncar. Então é isso, se curtiu, dê o seu like, dê seu comentário aí embaixo, compartilha esse vídeo com a galera. E se você gosta de uma pegada de conteúdo como essa aqui, me segue lá no Instagram, no @ianteborges, que eu venho compartilhando diariamente hacks lá no story sobre produtividade, trabalho, nomadismo, minimalismo, um monte de assunto legal aí para te ajudar a reinventar o seu estilo de vida com mais sentido, liberdade e qualidade. E se você gosta de vídeos com essa pegada, dá uma olhada aqui no canal também, porque tem muito material legal aí para ti, para você viver uma vida mais exponencial, beleza? Até a próxima!